Olá pessoal, tudo bem? Robledo da oficina Full Group Automotivo, mecânica e escola para mecânicos. Temos aqui ao meu lado Fiat Gran Siena 1.4 2016. Esse motor apresenta um ruído no motor. Foi diagnosticado problema de rolamento do alternador. Olha isso. Olha o ruído. Será necessária a remoção do alternador, desmontagem do mesmo, troca dos rolamentos internos. Ok, pessoal? Um abraço a todos. Estamos aqui na Avenida Farrapos, número 1438, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Estamos à disposição de serviços automotivos e cursos automotivos. Telefone de contato 991056251. Abraço, obrigado, valeu!